Un DJ Igor, MC La Vie. Mais j'adore. E que entre em rotina as situações de lucro esperto, que gere muito mais milhões e milhões. Gosto de ser um dos quatro M, ninguém entende, confuso tá. Mas se fosse fácil, não era gente. Musicamente, mora em mulher, desfaça. Gosto de ser um dos quatro M, ninguém entende, confuso tá. Mas se fosse fácil, não era gente. Musicamente, é mora em mulher, musicamente. E o de Sassa, que não pode citar, tá ligado? Daquele jeito. E que entre em rotina as situações de lucro esperto, que gere muito mais milhões e milhões. Gosto de ser um dos quatro M, ninguém entende, confuso tá. Mas se fosse fácil, não era gente. Musicamente, mora em mulher, desfaça. Gosto de ser um dos quatro M, ninguém entende, confuso tá. Mas se fosse fácil, não era gente. Musicamente, é mora em mulher, musicamente. E o de Sassa, que não pode citar, tá ligado? Daquele jeito. É os quatro M, são quatro meta, cada um. Tem a sua. Identifica a sua.